Ele veio? Sim. Veio. Ele veio. Aí a você que não escutou. Pra mim, todas as partes do bolo são iguais. Não. Por que não? Por que não? O que o canto tem melhor? Tem mais recheio. Nenhum dos dois não vai E se eu querer. colocar mais recheio no meio? Hein, ô pirulito? Vai, sai. Vai, Eu peguei a primeira cadeira, Vinícius. Você não vai não, eu querer vou nem um pegar. pedacinho? Vai, A vem. tia Débora trouxe de outro. Você quer do outro? Pode ser. Cadê, Débora? Dá. Deixa eu sentar. Então senta.